seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje vem com mais uma novidade, né, que é um acessório que a mulherada gosta de ter dentro da bolsa, de estar carregando na mão. E é um produto que eu tenho certeza que vai vender muito, que é um porta-moeda de cup. E nesse modelo aqui, se você aumentar um pouquinho mais, você consegue fazer para celular, né? Um porta-celular de cup. Se bem que o meu celular, ele cabe aqui, né? Então, você pode estar fazendo nesse modelo também com um celular menor. Vai estar passando a lista com todos os materiais, você anota aí que a gente já volta para a gente começar a fazer esse cupcake de moeda. Até já! Oi, meu compadre Arlindo Cruz, olha o nosso samba aí, levou um dia e meio pra ser feito. Primeiro. A noite já foi, já é madrugada, o dia já vem e eu não fiz nada. Não sei de onde eu vim, nem pra onde eu vou. Ai, saudade do meu amor, a noite já foi. A noite já foi, já é madrugada, o dia já vem, e eu não fiz nada. Não sei de onde eu vim, nem pra onde eu vou. Ai, que saudade do meu amor. Andei por aí, pra lá e pra cá, rodei Caxambi, parei em Irajá, quase me perdi. Cheirei, meu bem não pintou. Ai, que saudade do meu amor. Naquele dia a noite já foi, já vai me acabar. O dia já vem, gente, né? Eu não fiz nada. Não sei de onde eu vim, nem pra onde eu vou. Ai, que saudade do meu amor. A noite já foi, a noite já foi, já é mais tarde. O dia já vem. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Bom, gente, os moldes estão aqui e lá no Facebook da TV Paraná você vai estar encontrando o molde. Então entra lá, já deixa o seu recadinho lá para a TV Paraná, já dá uma olhada nos outros programas que tem também, né, nessa nossa emissora aqui de Arapongas, na TV Paraná. Então já entra lá, já deixa o seu recadinho e já aproveita e pega aí o molde. Então esse é o molde do cup, esse daqui é o babadinho, né, esse cremezinho. E esse redondo aqui é a cerejinha e a folha. São os dois. Depois eu vou estar explicando no finalzinho. Então vamos lá. Vamos para as medidas. Ó, eu não vou cortar agora no molde. Eu vou estar cortando dois quadrados de 12 e vou cortar também dois de 7 por 12. Ok? Então dois de 12 que vai ser no marrom, que é a parte de baixo. O gostinho divinão, quando eu ponho a minha boca nos teus lábios de coral. Ai, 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 que coisa boa, o beijinho do meu bem. Tipo assim parece a tua, o beijinho que eu tenho. Ai, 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 que coisa louca, que gostinho divinão, quando eu ponho a minha boca nos teus lábios de coral. Rildo, mamãe. Bom, para o apoio, dois quadrados de 12 e vou tirar já a manta. Dois quadrados de 12 por 12, que é a parte de baixo do cup, e mais a manta na mesma medida. Tá? Então a gente pode até seguir aqui, ó, pegar o quadradinho. Reserva. Vamos
vamos deixar tudo cortado? E daí vocês já vão anotando as medidas. Eu gosto de frisar bem as medidas. Vamos deixar aqui separadinho. Então a parte de cima vai ser 7 por 12. É essa parte aqui que é o creme, tá? Então 7 por 12, duas vezes. Beija-me. Quero sentir o teu perfume. Beija-me com todo o teu amor. Se não eu morro de ciúme. Na mesma medida eu vou tirar essa parte do bege. Então, ó, na manta é um pra parte de baixo e um pra parte de cima, de manta acrílica. E um pra parte de trás, nós já vamos chegar lá. Ok? Então, a parte de baixo e a parte de cima da frente. Agora, eu vou ensinar pra vocês, pra gente fazer esse babadinho aqui, ó. Vou riscar que eu tenho um pedaço de termocolante. Quem não tiver, pode ser feito sem, já corta direto no tecido. Só que eu gosto mais porque fica mais durinho. Então, na parte de trás, a parte lisa do termocolante é que você vai riscar. Por que que eu ensino dessa forma? Porque da outra forma, quando o desenho são letras escritas, você tem que espelhar, fazer o inverso, porque senão ele fica errado, a letra fica ao contrário. Então, já faz nessa parte lisa que vai sair tudo certo. Agora eu vou cortar. Agora, tem muita gente que sente uma dificuldade para soltar o termocolante, ó, muito simples. Você pega o alfinete, espeta ele aqui. Pra me socorrer, se eu chorar. Fácil, porque tem gente que fica apertando e não consegue soltar, né? Então enfio o alfinete e puxo. Agora eu vou colar do lado avesso do tecido. Sempre dessa forma. O termocolante do lado avesso. E depois de colocado aqui eu corto. Aí eu vou usar o ferro para colocar no tecido. Tem muita gente que pergunta, mas por que que você faz assim, sendo que é do outro jeito e tal? Por quê? Porque o primeiro jeito você tem que já usar o ferro. Aí você já gruda, depois você tira o adesivo e já gruda no tecido. Não deu certo o encaixe, ele tem que ficar soltando e encaixar de novo. E dessa forma não. Você alinha ele no tecido, né? E aí você vem, tá tudo certo? Aí você vem e faz o ferro. Aí ok, você não precisa ficar desgrudando. Ó, vou cortar exatamente o desenho. Vou pegar aqui a parte de baixo. No peito, não posso dizer. Só porque não sei chorar, eu vivo triste. Vou casear. Quem não tiver a máquina de casear, pode estar fazendo caseadinho à mão, né? Então, ó, coloquei. Aí vou pegar o ferro quente. Eu faço a aplicação dessa forma aqui, sempre. Aí ele vai grudar. Do outro jeito, você vem e arranca o adesivo e coloca aqui. Aí, ah, não tá bem encaixado. A gente vai ter que arrancar e colocar ali. Ah, não tá legal. Esse não, ó. Você coloca a linha, tá certo? Tá, então. Passou, ó. Grudou, fixou. Boa. Agora eu vou casear. Esse pezinho, deixa eu mostrar pra vocês. Ele tinha uma parte transparente aqui. E eu soltei ela, tá? Porque esse pezinho aqui vai ficar pra mim só usar quando for casear. Então, você enxerga ele melhor, você consegue ver aonde começa o tecido, aonde termina, onde o ponto vai pegar. Então, façam isso. Tira aquela partezinha transparente dele e utiliza só pra casear. Quero chorar, quero chorar. E a dica, toda vez que você for casear e tiver curva, a hora que você vê que ele vai sair, você abaixa a agulha, dá uma erguidinha, uma viradinha e continua. Vai ter de novo, abaixa a agulha, viradinha.
essa parte de cima aqui, não vou precisar casear, porque o zíper vai tampar essa parte, tá? Só a parte de baixo. Você pode estar caseando na cor rosa, na cor marrom, eu fiz já na cor branca, só para dar um destaque, ok? Então essa parte aqui já está pronta, vamos para a parte do zíper. Então como é que eu vou pôr o zíper? Todo mundo acha que é um bicho de sete cabeças, não é? Olha, esse zíper, ele é comprado por metro, tá? É fácil de colocar o cursor, não tem segredo, ou se você for lá no ponto da costura, peça para as meninas colocarem o cursor, vamos supor, você vai comprar lá 5 metros, aí eu quero 10 desse cursor aqui, tem o branco e tem o prata. Pede para ela pôr, ela coloca para você que ela já tem prata, aí depois você só vai cortando, né, o cursor, corta, puxa, corta, tá? Então, gente, ó, é sempre assim, o tecido virado para cima, o zíper, a parte dele aqui da frente, né, virada para baixo, e o forro frente com frente, então virado para baixo. Só para vocês entenderem, eu vou passar a costura aqui e vou desvirar e ele vai ficar assim, tá? Então vamos de novo. A parte nós colocamos aqui o babadinho, foi caseado, virado para cima. O zíper com essa parte aqui, ó, que é a parte da frente, virada para baixo. Com essa ponta aqui, ó, toda para dentro. Tá? E a parte do tecido, a parte da frente dele, virada para baixo. Então é frente com frente. E vou passar uma costura aqui, com o pé de zíper. Para quem tiver medo, né, de costurar, quiser alinhavar, pode estar alinhavando. Mas na maioria das vezes, eu ensino aqui as meninas a colocar, ó, coloquei um alfinete. Aí eu venho costurando e venho arrumando, tá? Então vamos lá que eu vou mostrar aqui na máquina como é que eu coloco o pé de zíper. Essa parte aqui, ó, encostada bem no zíper. E essa parte do pezinho, essa parte aqui de cima, ela vai em cima do zíper. Por quê? Para não ficar muito aberto aqui, ficar mostrando o zíper. Então é legal você fazer dessa forma. Vamos lá de novo. O pé do zíper encostadinho no zíper. Olha, tá encostado aqui. E a parte aqui do pezinho tá em cima do zíper. Então nós vamos passar uma costura reta. Quem te faz se alimenta, se contenta com ligareta. Ó, uma dica, o cursor ele tá aqui pra frente. Se eu continuar vindo reto, essa reta aqui vai sair do rumo, porque o cursor tá aqui, então não vai ficar juntinho no zíper. Então eu abaixo a agulha e puxo o cursor lá pra trás, onde eu já costurei. É difícil? É, ó, ergue o pezinho. Puxa bem devagarzinho para ele não escapar. Exatamente o jeito que eu coloquei, né? Tecido virado para cima, o zíper virado para baixo e tecido do forro com a estampa para baixo. Aí, ó, é isso aqui, já tá pronto o forro. Já ficou pronto a parte de cima e a parte de baixo da basezinha, né, do chocolate. E vou fazer a mesma coisa com a parte de cima, que é a parte bege, tá? Então como que é a parte bege? Vou pegar primeiro o tecido com a manta e vou colocar ele aqui, ó. No zíper, é a mesma coisa, vamos fazer a mesma coisa, ó, só pra vocês entenderem. Então o tecido, a manta e o tecido virado pra cima... E venho com o zíper da mesma forma que eu fui na parte de baixo. Ó. Ele virado pra baixo. Tá vendo? Não tem segredo, ó. Mesma coisa, virado pra baixo. Né? Aí eu venho com o forro, né? A parte bonita dele, a parte da frente. E coloco ele aqui. E vou passar novamente a costura reta. A luz se apagou. Pronto aqui, ó, um retângulo. Ah, mas não é o cup? É, calma que a gente já vai chegar lá. Tá? Quem quiser tá passando um ferro, pode passar. Quem quiser passar uma costurinha aqui, pode passar. Eu não passei. Ó,
Então vamos continuar. Agora eu vou tirar a parte de trás. E a parte de trás eu vou tirar nesse tecido escuro. Por isso que eu não passei as medidas, porque eu vou tirar exatamente o tamanho que ele tá aqui. Então vou tirar duas vezes, né? Você retinho, nada disso, porque a gente vai passar o desenho do campo, né, agora. Então, duas vezes, porque é a parte de trás e a parte do forro, na medida desse que você costurou. E mais uma vez a manta, não podemos esquecer da manta. Quem ama pra valer no amor se fortalece, não fez por merecer. Mesmo tamanho, né? Pega o tecido que já tá pronto, aqui que já tá cortado, e vamos cortar. Que o novo só venha brincar. Só quero meu lugar. Bom, gente, tudo cortado. E eu queria mandar um beijo, até marquei aqui, ó, Cosmópolis, tá? É uma cidade, até outro dia eu tava no MSN, e quem quiser tá entrando, me convidando aí, pode convidar, vou tá ajudando vocês alguma dúvida. Enquanto eu tiver, né, se eu tiver lá, vocês perguntem mesmo, que eu vou atender a todas. E eu tava lá, né, brincando, e entro no Face, e entro no Orkut, e elas me chamaram. Aí quem me chamou foi a Sônia Ropelli, tá? Ela dá aula, ela disse que aprendeu muitas coisas aqui com o vídeo da TV Paraná. E ela dá aula numa instituição, ajudando várias pessoas a fazer, né, o trabalho de artesanato, tá? Então quero deixar um beijo para ela, para todas as alunas dela, e falar que continue mandando e-mail para a TV Paraná. Então vamos lá. E parece ser uma pessoa tão querida, queria tanto conhecê-la. Ó, agora aqui é o seguinte, a manta e a parte da frente e o tecido aqui, ó, vou até colocar um alfinete pra gente não perder, pra não dobrar, né? Vamos lá novamente. A manta com o lado felpudo virado pra cima, o forro com o lado bonitinho virado pra cima e essa parte aqui, ó, a parte da frente, né, com o cursor já certinho, virada pra baixo. Agora eu vou desenhar esse molde aqui, que é o cup. Então como que eu vou desenhar? Esse risco aqui, ó, do cup, eu vou colocar ele exatamente no zíper. Então esse risco exatamente no zíper. Coloco aqui. E vou riscar aí com giz de... É, o giz de alfaiate, com lápis, o que você tiver aí por perto. Nessa hora, a minha dica é risquem certinho, deixem tudo redondinho, porque a costura depois é o que vai dar o formato do cup. Então, não façam torto, tá? Risquem certinho em cima do molde. Com vocês, o mestre Roberto Silva. Lápis, porque eu vou passar a costura exatamente aqui. Na roda só fica parada, não canta, não samba, não bole nem nada, não sabe deixar a mocidade louca. Baiana é aquela que entra no samba de qualquer maneira. Que mexe, remexe, dá nó nas cadeiras, deixa... Bom, gente, agora eu vou passar essa costura reta aqui e a gente vai para um breve intervalo e já voltamos. Até já. Só fica parada, não canta, não samba, não bole nem nada. Não sabe deixar a mocidade louca. Ah, é? Baiana é aquela que entra no samba de qualquer maneira. Que mexe, remexe, dá nó nas cadeiras, deixando a moçada com água na boca. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Thank you.
ó, aqui, você vai deixar bem juntinho. Então, já começa, inicia a costura por aqui. Você vai costurar de ponta a ponta, não vai deixar abertura nenhum nesse momento. Então, já inicia a costura por aqui, porque aí aqui você segura certinho o zíper e deixa ele bem fechadinho, porque senão ele pode ficar assim... Ou ele pode encavalar aqui, ó, ficar um por cima do outro e não fica bonito. Então vamos iniciar por aqui, a gente vem, dá toda a volta e volta no mesmo ponto. Na costura reta, vamos lá. Vai enxugar teu pranto, já enxuguei. O nosso amor, meu, se o teu amor vem me levar. Agora, aquela parte que eu havia cortado do forro junto com a parte das costas, eu vou colocar a parte dele da frente, a parte bonita, de frente com o zíper, tá? Então, a parte da frente, de frente com o zíper. Olha, foi todo costurado de ponto a ponto, ó. Pode ver que não tem abertura nenhuma. Costurei. Aqui você consegue enxergar melhor, ó. Agora eu vou pôr essa parte do forro de frente com essa parte que tem o zíper. Aqui não tem o zíper, então não é aqui que eu vou colocar. É aqui que eu vou colocar, ok? Frente com frente. Aí você vai se perguntar aí, ixi, e agora? Como que eu vou fazer? Aí, agora que são elas, eu viro para esse lado e passo a costura em cima dessa costura aqui, que vai formar o cup. Só que agora eu vou deixar uma abertura abaixo do zíper. Então eu posso iniciar, ó, fazer o risco aqui para vocês entenderem. Eu vou iniciar a costura aqui, venho, venho, venho. Ó, aqui tá o zíper, paro aqui e dou um nó. E deixo essa abertura para mim poder desvirar, né, todo o campo do lado direito, ok? Então vamos costurar aqui, venho aqui e vou deixar uma abertura. Agora sim, vai ter uma abertura. Ó, como eu vou ter que desvirar, eu vou iniciar e vou dar um nó. Então você aperta aí na sua máquina, dá um nozinho e segue toda essa costura aqui. Ó, vai até mais devagarzinho para você bater no mesmo risco, no mesma costura. Desse jeito, vocês podem estar fazendo... É a coruja também, com zíper, né? O molde da coruja. Ó, e vou finalizar com o nó aqui onde eu marquei. Gente, vou lançar um desafio para vocês aí de casa. Quero que vocês façam isso daqui e criem um novo desenho. Pode ser aquela matriosca, pode ser um sapo, pode ser uma casinha. Mas tentem, e vamos postar no Facebook pra gente poder estar mostrando aí pro pessoal. É uma criatividade, é uma forma diferente da gente começar a criar, tá? Ó, vou tirar todo o excesso de manta, de tecido, e vou cortar um pouquinho, meio centímetro da costura. Lá no Facebook da TV Paraná, a Sabrina, né, a nossa editora, lançou lá, é assim... O que você gostaria de ver no programa Criando Ideias? Então você entra lá e dá lá seu palpite, né? O que você quer ver, patchwork, madeira, biscuit, crochê. Então dá lá o seu palpite e fala realmente o que você quer. Eu quero patchwork, mas eu quero uma coxa. Eu quero, teve gente que já colocou lá que quer coisas para cozinha, jogo de banheiro. Mas o patchwork está ganhando... estourado. Então entra lá, dá uma olhada na votação, coloca a sua votação também. Ó, então tá aqui. Eu vou abrir aqui, ó, né, na parte aqui do forro e vou desvirar a primeira vez. É difícil, é complicado? É. Por isso que eu indico que usem a manta mais fina. Senão fica muito difícil aqui de desvirar. Mas é só isso daqui que é difícil, pra desvirar, porque pra fazer esse campo é muito fácil. Deixa a vida me levar, vida leva eu, sou feliz e agradeço. Desvirei, mas ainda tá no avesso do campo. Então agora é a hora de você vir aqui
né? E fechar com aquele ponto invisível, ó. Você faz essa dobradinha aqui, tirar essa linha que tá perturbando. Aí você pega e pode pegar uma linha marrom mesmo, da cor do tecido, ó, fechou e vem com o ponto invisível, tá? Aí a parte de dentro já vai estar pronta. E vou desvirar o lado direito da peça. Olha o acabamento que vai ficar por dentro, gente. Isso daqui é sensacional. A hora que você for vender uma peça dessa, a pessoa vai ficar realmente satisfeita. É uma peça com qualidade. E agora eu vou arrumar aqui na tesoura as pontas de baixo. Deus me deu. Se não tenho tudo o que preciso, com o que tenho. Ó, o cup tá prontinho e agora a gente vai enfeitar ele com uma cerejinha e a folhinha. Só abrir bem. Ok? Agora é o molde da folha. E, você vai tirar esse daqui no verde e depois mais uma desse no vermelho. Vamos fazer primeiro o círculo vermelho. Depois a gente faz o círculo verde, que vai ser a folhinha. Ó, pra cereja, eu vou fazer o verdadeiro fuxico, né? Pra cima e pra baixo. Pra cima e pra baixo. Toda a volta do... Tudo que Deus me deu. Deixa a vida me levar. Vai, gente. Deixa a vida me levar. Cheguei ao ponto onde eu comecei. Com o enchimento, eu vou colocar aqui nessa bolinha para ela ficar cheinha, né? Para uma cereja. Mas não dá para colocar muito, senão fica feio. Desci, Bragão! Coloco e vou puxando. Vou puxando. Agora eu vou dar um nozinho. Episódio relicário. E o artista num sonho genial. A folhinha tá pronta. Agora a folhinha. A folhinha é um pouco diferente. A folhinha é aquele jeito que a gente faz aquelas florzinhas de fuxico, né? Que tem as pétalas. Vou pegar o círculo, vou dobrar uma vez. Vou dobrar ao meio mais uma vez. E ele vai formar um triângulo, tá? Essa parte aqui que fica aberta é onde eu vou começar a costura. Então eu já tenho um nozinho aqui, vou só esconder o nozinho, se bem que ele não vai aparecer, e vou iniciar. Escondi o nozinho, aí eu seguro o triângulo para baixo e vou iniciar aqui, ó, e vou contar para ficar bonitinho, ó. Então uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Bonitinho que eu falo é isso daqui, essas dobrinhas, ó. Se eu fizer de qualquer jeito, aí ele vai ficar as dobrinhas tortas e não vai ficar legal. Então, puxei, já vou dar um nozinho aqui na ponta dele, mas não vou cortar a linha. Ah, dá dois nozinhos, porque um nozinho nunca segura. E já venho aqui, ó, com todo mundo, e vou pregar até o cetinzinho. Nesse aqui eu quero pôr um peixinho, então é nessa hora que eu já coloco o peixinho, ó, aqueles mosquetão. Então vou ver mais ou menos o tamanho do mosquetão, né, coloco o cetim, não pode ser um mosquetão muito grande, aí eu vejo o cetim mais ou menos também do tamanho que eu quero que ele fique aqui e já vou costurar todo mundo junto. Quem quiser passar uma cola quente para dar uma pré-segurada aqui, pode ser também. Tá? Mas eu não vou. Eu vou, então vou pregar aqui, ó. Já tô pregando um cetim e a folhinha. Depois eu venho e prego a cerejinha. Brasília tem o seu destaque. E agora eu venho colocando a cerejinha, né? Vou colocar ela aqui certinha e vou dando pontinhos embaixo. Por que que eu prefiro dar ponto nesse segmento aqui? Porque a cola quente, a hora que você lavar, ela vai soltar. Pode ser que não solte na primeira, mas vai soltar na segunda lavada, na terceira. E vem aqui, ó, dando ponto. Vem aqui, ó, dando pontos até fazer toda a volta pra ela ficar bem presa. Para
finalizado o nosso trabalho. O campo está feito, a cerejinha. E esse aqui tem um peixinho para quem quiser pendurar na calça, pendurar na parte de fora da bolsa também. Esses aqui eu acabei não colocando, né? Mas esse daqui eu coloquei o peixinho, tá? Então a aula de hoje foi essa. Ó, coloquei até um para enfeitar a máquina aqui. A aula de hoje é essa. Quero deixar um beijo para todas vocês que curtem o Criando Ideias. E que mandem e-mail, entra no Facebook da TV Paraná, deixa o seu recadinho lá, faça a sua votação que você gostaria de estar assistindo aqui, que eu vou estar correndo atrás. Por mais assim que eu não conheço tudo, às vezes é um crochê, um tricô, alguma coisa que eu não mexo, eu vou estar trazendo alguém que entenda para estar ensinando para vocês, tá? Então um beijo, um abraço, a gente se vê toda quarta às 19h30 aqui na TV Paraná.